moçada, tudo bem? Beleza, tá todo mundo em paz aí? Aqui tá todo mundo bem, graças a Deus. Graças a Deus, espero que aí também esteja, né? Então, começou mais um dia das nossas atividades, né, Tia Lili? Graças a Deus, é verdade. E pra gente começar com todo gás, vamos o quê? Cantar, cantar nossa rodinha. Vamos lá? Vem se divertir. Agora tá todo mundo pronto, Tia Rafaela, para fazer as atividades. Vamos lá? Mas antes de começar a atividade, a gente vai ver que dia é hoje. Que dia é hoje? Hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira, vamos ver. Mas e a data? A data, né? A vamos data lá. É dia 20. Dia 26. Olha aqui, ó, marcadinho já, ó, dia 26, tá certo? Hoje. É terça-feira, dia 26 de maio de 2020. Isso mesmo. Então agora, vamos lá. Agora que todo mundo já, ó, se espertou, já vemos a data. Agora vamos lá fazer a nossa atividade. Tarefinha. Vamos lá. Hoje a atividade é nesse livro, na página 9. Procura aí, pega o seu livrinho e procura bem direitinho aí, que você já sabe, tá certo? E aí, nessa tarefinha, a gente tem a imagem de uma casa por dentro, dentro, tá certo? Ela não é uma casa com a imagem que a gente vê de fora, certo? Só por fora, a gente tá vendo ela por dentro, tá certo? E aqui nessa atividade, ela quer saber quantos andares tem essa casa. Uhum. O que é andares, Tia Li? Será que eles sabem o que é andares? Explica olha aí. Só, andares é cada da casa que você vê de longe. Por exemplo, tem casas que só é embaixo, uhum, né, Tia Li? Tipo a minha. Ali só tem um andar. É. Tipo, a da Tia Li só tem um andar. Só tenho. A minha casa, eu moro no segundo andar, que é a parte de uhum cima. Tem a do meu papai, que é embaixo, e a minha é em cima. Então aí, na minha casa, já são dois andares. E aqui nós vamos contar quantos andares tem, tá certo? Vamos lá. Aqui embaixo é o primeiro andar. Bem aqui no meio é o segundo andar. E aqui em cima, o terceiro andar. Então, essa casa tem quantos andares, tia? Três andares. Três andares. Muito fácil. Você vai lá e circula aqui o numeral 3, uhum, tá certo? E aí, ele tá perguntando assim. As lâmpadas estão todas acesas em todos os cômodos? Que é cômodo? Cômodo é as partezinhas da casa, né, Tia Rafael? Isso mesmo. A gente viu que era andares. Uhum. Agora, o cômodo é cada cantinho que tem na sua casa. Por exemplo, o banheiro é um cômodo. Uhum. O quarto da mamãe é outro cômodo. Cômodo. A cozinha. A cozinha, né? Então, cada cantinho da sua casa é um cômodo. É um cômodo. E aqui tem vários cômodos nessa imagem, tá certo? Na casa da Dora. O nome dessa meninazinha que mora aqui é a Dora. Então, ela quer saber se todas as luzes estão acesas nessa casa. Você vai observar essa imagem e você vai ver que tá. Bom, eu e a Tia Li aqui olhando, né? A gente percebeu o quê, Tia Li? Que tem muita luz acesa, que viu? Sim. Todas as luzes desse cômodo estão acesas. Tem alguma coisa errada, Tia Rafael? Tem uma coisa errada. Então você vai marcar aí, ó, o nomezinho sim, tá certo? Procura aí o nome sim e você vai marcar. E aí, ele quer saber, há pessoas em todos os cômodos dessa casa? Tem pessoas em cada cantinho da casa? Você vai observar e vai ver se olha tem. Olha aí se tem. Eu acho que não tem não, viu? E
então, tia Li, vamos pensar aqui comigo. Se não tem pessoas em todas as cômodas, os cômodos da casa, será que precisa todas essas luzes aqui estar acesas? Não tem necessidade dessas luzes estarem acesas não, tia Rafael. Então aqui o povo da casa da Dora tá estragando energia, tá, tia Linda. Tá gastando energia aí, tá gastando demais, um desperdício de energia. Você aí na sua casa, quando você vai na sala, você acende a luz. E quando você sai da sala, você apaga? Bom, se você apaga, ó, você joia. Tá de parabéns, viu? Porque tem pessoas que deixam aqui, ó, as luzes todas acesas no meio da casa, sem necessidade. Uhum. A gente não precisa deixar a luz da cozinha acesa se não tem ninguém lá, né? Uhum. Exatamente. Então, aqui você vai marcar sim ou não, se tem pessoas em todos os cômodos, né? Eu acho que não, né? Então você vai marcar um xizinho no não. Não. Né? Então essa atividade é pra gente observar, perceber as coisas e também o mais importante, que é conscientizar a não desperdiçar energia, tá Presta certo? Presta atenção em casa, né? Se tá deixando essas lâmpadas acesas sem necessidade. E aí você conversa com o papai e com a mamãe ajudar aí pra economizar energia, né? Isso mesmo, faz. Tá? E agora a gente vai pra outra atividade. Atividade de matemática, que é na folha. Olha só. Você vai pegar aquela folhinha que tem dois corações, tá bom? E aí você vai fazer seu nome bem bonitinho, né? Vai colocar a data que a gente já sabe, que a tia Rafaela já falou. E aí nós vamos responder essas questões, que é muito fácil. Vou ler pra vocês. Desenhe de acordo com o que se pede. Aí tem dois corações e uma numeração embaixo. Embaixo desse primeiro coração tem o número 15. Então você vai desenhar 15 coisinhas aí dentro do coração. Pode ser o que você quiser. Pode ser o que você quiser. 15 florzinhas, 15 bolinhas, o que você desejar, tá bom? Aí conta bem direitinho pra não errar, pra você reconhecer o numeral 15. Aqui tem 30, aí já aumentou um pouco, né? Aí você vai desenhar 15 coisinhas, 15 corações, florzinhas, bolinhas, o que você quiser. 30, aí você conta bem bonitinho pra não errar, tá certo? A segunda questão já vai complicar um pouquinho, mas eu tenho certeza que você vai saber responder. Complete com quem está entre. A gente falou nas nossas aulas anteriores, Rafael, de números que vinham antes, de números que vinham depois. Agora a gente vai ver números que vêm no meio, né? Entre um número e outro. Aí tem o número 30, por exemplo. 30. Depois do 30, vem o quê? 31. E depois o 32. Então você faz essa contagem e você vai descobrir quais os números que vem entre. Quem é que vem no meio do 30 e do 32? E aí você pode até pegar, tipo, um calendário desse aqui também, ó. Ajuda certo? Muito. Por exemplo, qual é o próximo número? 35. 35, tá certo? Então, aqui nós não temos o 35 no calendário. Mas vamos ver o 16. Então vamos ver o 16. Vamos lá. Aqui tem o numeral 16. Depois do 16, vem o 17. 17. E depois o 18. E, mas aqui na tarefa, ele quer saber qual é o número que tá entre o 16 e o 18. 16, 18. Quem é que tá aqui no meio? 17. 17. Entendeu? Certo? Vamos ver o exemplo. Eu quero saber, tia Li, qual é o número que tá entre o 4 e o 6. Qual que tá no meio? Pega aí. 5, ó. 4... 5, 6. Quem está no meio é o numeral 5. Numeral 5. Ok, espero que tenha dado para entender, tá bom? Aí vocês vão completar o restante, que eu tenho certeza que vocês entenderam e vai dar tudo certo. Aí pinta bem bonito, deixa a tarefa bem colorida. E aí a gente tem uma dica para vocês trabalhar essa questão de numerar e quantidade em casa, junto com o papai e com a mamãe. Vamos tirar aqui, tia Rafael, o calendário? Olha só. A gente fez aqui nesse cartaz, vocês podem usar cartolina, papel branco, qualquer papel que vocês tiverem em casa. Vocês vão desenhar um círculo maior e dentro do círculo maior vocês vão desenhar algumas bolinhas e a gente vai dar a indicação da quantidade. A gente vai trabalhar primeiro a partir do numeral 10. Uhum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá bom? Então a gente vai trabalhar esses numerais. E aí você vai contar quantas bolinhas tem e achar o número que representa aquela quantidade.
Por exemplo, aqui tem 10 bolinhas. A gente vai colocar o numeral 10 que corresponde. E assim sucessivamente. Aqui tem 11, você vai contar. E aí também, quando você for contar, para você não se perder, né? Você pode usar, ó, um pincelzinho, um lápis. E aí você vai riscando. Riscando. Em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E procurar o numeral 12. Certo? Aí uma dica pro papai e pra mamãe. As crianças precisam reconhecer a quantidade com o número, que é o código, tá bom? Então é bom vocês trabalharem esse tipo de atividade para as crianças realmente reconhecerem e terem propriedade de saber esses números, principalmente esses números duplos, né? E aí seria interessante que salteasse, né, tia Lick? Não isso. Fizesse igual a gente tá fazendo aqui. Uhum. Tipo, vamos contar esse daqui. E aí vai na conta e pede pra procura. Ele identificar o número também, tá certo? E é isso, a nossa tarefinha de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Façam em casa e mostrem pra gente, tá bom? Tchau!